Vai devagar, rapaz! Vai devagar, homem! Devagar! Fazer um videozinho pra vocês aí, hein? É isso aí, minha galera. Quarta-feira, meu povo. São Paulo, né, galera? De volta pra casa, hein? Thank you.
3 minutos aí pra vocês, minha galera. Aqui é Capitão João, sentido que sentido a Ribeirão Piro, Rio Grande da Serra, Paranapiacaba. Aqui é Capitão João, hein? Quem tá fora de Mauá aqui, ó, como é que tá Capitão João aí? Me conhecia antes, Capitão João tá só o ouro, hein? Tem buraco nenhum a Capitão João, hein? Tá boa, hein, a Capitão João, hein? Mais um dia de volta pra casa, quarta-feira, hein? Like aí, comente aí, compartilha aí.